Por aqui eu sempre mostro peças simples e fáceis de fazer. Porém, o passo a passo de hoje é bem simples, mas não é muito fácil. Mas você vai conseguir fazer se prestar bastante atenção no vídeo. Dobrei o tecido em quatro dessa forma e vou cortar 30 centímetros. Porém, isso é para quem tem um busto médio. Quanto maior a medida do busto, maior precisa ser essa altura que eu tô cortando aqui. O meu eu cortei com 30 centímetros. E agora eu vou tirar as medidas do busto. Tirou a medida do busto? Agora divide em dois, dessa forma. Posiciona a fita métrica ali para você ter certeza que vai cortar um pouquinho maior, pelo menos 3 centímetros de um lado e 3 centímetros do outro. Veja que eu abri o tecido, que aqui vai ser uma parte forrada, então por isso que eu preciso desse tecido duplo. Parte da frente cortada, agora eu preciso das alcinhas. Já vou logo adiantando aqui. Cortei a tira com 2 centímetros, porém essa alça você vai decidir. Se você quer uma alça mais larga, não tem problema nenhum. Inclusive, provavelmente essa alça, se ela for um pouco mais larga, ficaria até melhor. Mas eu decidi fazer estreitinha mesmo. Com o rolotê pronto e virado já para o direito, agora é hora de separar as partes dessa forma e tirar a medida exatamente do meio. Eu coloquei ali 30 centímetros, vou posicionar a alcinha de um lado, veja que o tecido está para o direito. Posicionei uma alcinha para um lado e a outra para o outro, dessa forma. Agora eu coloco o outro tecido em cima, veja que tá direito com direito. Agora eu vou para a máquina fazer uma costura prendendo essas alcinhas aqui, uma do lado de cima e o outro lado de baixo, deixando apenas 20 centímetros sem costura, 20 centímetros para o lado de baixo e 20 centímetros para o lado de cima. Conferindo até onde eu quero a costura, lembrando de dar retrocesso no começo e no final. E de preferência também retrocesso em cima das alcinhas para ela não escapar depois. Feito o retrocesso de um lado, agora é só costurar do outro. Confere tudo para ter certeza que ficou tudo igual. Feito isso, não tem segredo nenhum. Agora é só virar a peça para o direito. Veja que ficou sem costurar 20 centímetros de um lado e 20 do outro. Agora é só girar dessa forma. Eu tô virando aqui só para você entender como que vai ficar no resultado final. Mas eu vou para a máquina e vou franzir essas laterais. Vou passar uma costura para poder franzir e ficar as laterais um pouquinho menor. Com as costuras feitas, é hora de franzir. Veja que eu deixei a maior parte do franzido mais pro meio. Na verdade, ele tá bem distribuído, porém no meio tem um pouquinho mais de franzido. Feito isso, eu fui para a máquina e costurei novamente em cima desses franzidos, porque eu não quero que ele solte. Eu quero que ele fique bem fixo e assim vai ficar mais fácil para fazer os acabamentos depois. Com bastante cuidado para ficar bem distribuído. Feito isso, agora eu preciso das medidas dessa lateral para cortar uma tira para posicionar na parte de trás, porque vai ser amarrado nas costas. A largura dessa medida precisa ser 2 centímetros pro lado de cima e 2 pro lado de baixo, maior que a parte da frente. Veja ali que eu já deixei sobras, porque eu preciso de barra, tanto do lado de cima, tanto do lado de baixo. Eu deixei com comprimento aqui de 60 centímetros cada uma dessas tiras. E a largura, como eu já disse antes, é a medida da lateral da frente mais 4 centímetros. Tira cortada, eu preciso dobrar ela ao meio, porque eu vou cortar ela dessa forma, deixando aqui uma ponta mais fina, porque essa tira é para amarrar nas costas. Tira cortada, agora é hora de ir para a máquina e fazer as barras das duas, porém somente de um lado. Lado de baixo de uma e lado de baixo da outra também. A parte de cima, depois eu vou te mostrar que vai fazer parte do acabamento da parte da frente, por isso que ela vai ficar sem barra por enquanto. É uma barrinha bem fininha. Sempre tem comentários de pessoas perguntando, Val, como fazer uma barra bem retinha? Te explico, minha senhora. Barra é treino. Treinar e treinar até que a sua barra fique bem retinha. Não tem muito segredo. Tem um aparelho de fazer barra, porém eu não recomendo porque eu não gosto dele. Feito as barras da parte de baixo dessa tira, agora é só unir frente com costa, dessa forma. Aqui eu vou deixar mais de 1 centímetro na parte de baixo, ali onde já tem a barra da tira pronta. A parte da frente ficou ali 1,5 centímetro sobrando. Na parte de cima eu vou dobrar dessa forma. Dobra pra cá e dobra pra lá. Veja que vai ficar tudo embutido no final.
Feito isso do lado, vou fazer a mesma coisa do outro lado, vou para a máquina e costura lateral. E para quem não entendeu direito, explico de novo. Faço dessa forma, viro de um lado e viro do outro, para poder ficar embutido a parte da frente aqui, ficar um acabamento de excelência. E costura, costura. Com retrocesso no começo e no final. Preste bem atenção nessa barrinha que tá sobrando aqui, que é a parte da frente, onde eu vou unir a parte da saia aqui e vai fechar o acabamento nessa parte. Feito de um lado, agora é só costurar do outro. Veja que aqui eu comecei pela parte de baixo, já deixei a parte da frente sobrando ali, uma sobrinha de mais ou menos 1,5 cm, e vou costurar a lateral também, da mesma forma que eu fiz do outro lado. E pro lado de cima eu deixo a barrinha. Viro e viro de novo. Vira pra lá e vira pra cá. E já fica tudo embutido. Pra fazer a barra depois. Feito isso, agora é hora de passar o overlock nas laterais. Mas Val, você tem certeza que vai ficar desse jeito? Calma, minha senhora. Fica comigo até o final do vídeo. Que essa peça vai se transformar num vestido incrível. Já fiz o overlock na parte das laterais. Agora é só fazer a barrinha do acabamento da parte de cima da tira. Mas Val, esse passo a passo está muito demorado. Porque isso não é um passo a passo simples. É uma verdadeira aula de como fazer um vestido com todos os acabamentos. Tirei a medida da parte da frente do corpinho. Vou posicionar a fita métrica dobrada em 4 aqui dessa forma. E vou cortar no evasê. Essa é a saia do nosso vestido. Deixei com 2 centímetros a mais ali nas laterais. A parte da frente eu vou franzir. E a parte das costas vai ter um elástico. E eu já tenho certeza que você deve estar se perguntando qual o tamanho do elástico. E essa parte você precisa tirar as medidas do seu corpo, posicionar o elástico para saber se não vai ficar apertado nem muito frouxo. Já passei um overlock costurando o elástico aqui. Não vou virar o elástico por enquanto. Essa parte vai ser a última parte do acabamento do vestido. Fui para a máquina, passei uma costura na parte da frente. Se você é iniciante na costura, eu te aconselho que passe 2 costuras para deixar esse franzido bem distribuído. E agora é hora de unir parte de cima com a parte de baixo. Primeiramente, eu vou unir a frente da saia com a frente da blusa. Veja que as aberturas estão ali dessa forma. Veja que o tecido da saia está para o avesso, com o avesso para cima. Posicionei dessa forma, vou para a máquina e vou costurar. Feitas as costuras, vai ficar dessa forma. Agora eu preciso posicionar aqui uma tira, colocar como se fosse um viés para fechar esse acabamento. Costuro a tira dessa forma. Depois eu viro a tira e viro de novo. Vai se transformar em um viés. E agora costura, costura tudo de novo. E assim vai ficar do lado direito e assim do lado avesso. Impecável esse acabamento. Agora é só unir frente com costa, a parte da saia, porque a parte de cima vai ser amarrado. Então não tem nenhuma união. Passei costura reta, depois fiz overlock e esse foi o resultado. Mas Val, esse vestido não ficou curto nem longo. Sim, minha senhora, pela primeira vez eu vou admitir que eu errei na compra do tecido. A intenção era fazer um vestido longo, mas de toda forma eu amei o resultado. Espero no próximo vídeo. Tchau!